Fala pessoal, meu nome é Bruno Santos. Estamos aqui gravando um vídeo do Euro Truck Simulador. Eu sou novo pessoal, eu fiz meu canal não faz muito tempo. Me ensinar o vídeo ainda, então sou primeiro. Curte aí, deixa seu like e se inscreva no meu canal, pessoal. Vamos começar agora com a casa. Eu vou editar. Um sinalzinho, muita e leva muito, tá vendo? Aí não dá certo, né, pessoal? Não se esqueça, se inscreva no canal, siga meu canal hoje. Eu estou começando com o Euro Truck Simulador. Vamos fazer um trabalhinho para ter cardial. Vamos começar. Já tenho Euro Truck Simulador há muito tempo, então eu já conheço todos os caminhos, né? Então não é fácil pra mim. Aí tem cardial, já vi esse caminho todinho. Não tem jeito. Sinalzinho de novo quando tomar com a multa. E vamos que vamos, sinal abrir. Feio do caralho. Atualizou. Ficou uma merda. Essa buzina é mais feia do mundo. O jogo não tá bom, né? Só faltou a máquina mais caminhão. Trolladinha de leve. Sem bater o caminhão. E vai muito elogiado. Se você é novo no canal, deixe seu like e se inscreva no meu canal.
salvar isso aí no E é isso daí, pessoal. Até amanhã. Amanhã eu faço outro vídeo que vai estar tarde. 6 horas da manhã. Celular descarregado. Tchau, pessoal. Até amanhã.